Fala galera, bem-vinda ao nosso canal, bem-vindo ao canal de futebol. Peça sua inscrição, peça seu like. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês, mais a gente vai trazer conteúdo. Falei que ia trazer, né, a fala de um jogador do Fluminense que jogou muito bem, né? Um jogador que teve passagem de destaque aqui no futebol brasileiro também. E tá lá fora, né? E o Fluminense tem que olhar atento para esse jogador que é o Vina, né? Ele que é um meia de ligação, um jogador mais jovem, não tão jovem, mas é um jogador que hoje teria essa facilidade de ser o titular da posição, já que o Ganso, né, oscila muito, né? O Renato Augusto joga muito pouco. Acho que quando você trouxe o Renato Augusto em janeiro, você acreditava que o Renato Augusto daria uma resposta melhor. E não é o que vem acontecendo. E aí o Vina surge com essa opção, né? Que é um jogador que entende o futebol brasileiro, já passou por situações de rebaixamento, né? Ele era do Ceará, foi um dos grandes destaques do Ceará. E quando você está nessa disputa, você tem que entender que os times Vitória, Criciúma, Juventude, eles estão acostumados a somar pontos, sabe onde que pode perder pontos. O Fluminense não. Todo jogo é obrigação de vitória, né? Quanto mais o Fluminense fica ali atrás, mais a pressão vai aumentando. E muita gente não fala, já estamos indo para a 15ª rodada do Campeonato Brasileiro. Já se passaram quase 50% do campeonato. Então, quanto mais você deixa o pelotão da frente se distanciar da zona do rebaixamento, pior fica, porque os jogos são muito equilibrados. Quero saber de vocês o que vocês acham do Vina. Deixem aí nos comentários, mas não deixem de se inscrever no canal. Valeu!